E aí galerinha, beleza? Camarina mais uma vez? Se você quiser me ver fazendo outras coisas que não são react, dá uma olhada no meu outro canal junto com meu primo Yuri. O nome do canal é Los Primos Irmãos e o link tá abaixo na descrição, beleza? Vamos lá, né? O pessoal do K-pop gosta pra caralho que eu veja vídeos, então vamos lá. O War of Hormone do BTS. 1, 2, 3. A mesma introdução de Dope. Big Hits Entertainment. Oh! Já começou bem. Olha o japa. Já começou bem demais. Only in English. Cara, gostei pra caralho já. Essa música é muito boa, velho. Que porra é essa? Que viadagem foi essa? Repete a coreografia do Milo, vai. Vamos. Ah. Cara, eu quero entender pra que essa viadagem, velho. Vai beijar a qual?
Tchum. Gente, eu falei pra vocês, né? Eu sou viciado em react, não é porque eu só faço isso. Eu adoro assistir vídeos assim também. E tipo, não sei se vocês sabem, tem o Bora Ver, que é o canal de react lá de Portugal, que é do Want e do Mr. Caso. E tipo, eu tava vendo os vídeos dele lá e vi que eles reagiram ao Dope do BTS. Aí eu fui assistir, tipo, eles acharam os moleques igual o Japa, mano. Eu não tinha pensado nisso antes. E agora que eu vi no início do vídeo, o primeiro que começou é ele. Tipo, é igual ao Japa, velho. Igual. Cara, essa música é muito boa, na real. Essa base com os elementos assim, dá pra perceber claramente uma guitarra embaixo no fundo dessa base, meio pra hip hop. Dá muito trabalho pegar a legenda original do vídeo e poder jogar aqui. Então, se você entende um pouquinho de inglês, vai lá no vídeo original e assiste lá, porque tem uma legendazinha em inglês, dá pra você entender um pouquinho da letra da música. E aquela coreografia no início, mano, do Hello, Hello, cara, eu adorei aquilo ali. Eu queria que tivesse mais daquela parte da coreografia num clipe, mano. Mas na real, tô gostando pra caramba quando vocês me sugerem K-pop. Vocês estão escutando o que eu falo, que eu gosto de escutar, e vocês estão mandando as sugestões no estilo de músicas que eu gosto. Eu tô adorando isso, gente. Logo depois, agora de eu assistir esse vídeo, com certeza eu vou baixar a música e vou chegar pro meu celular, mano. Tô gostando pra caralho de K-pop. Mas eu não vejo nenhum outro vídeo de K-pop sem sugestão de vocês, porque eu não quero estragar uma possibilidade de react. Bom, galerinha, se você curtiu esse vídeo, dá um like aí embaixo, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com seus amigos, porque graças a vocês que o meu acesso tá ficando grande. Se você quiser que eu veja qualquer vídeo, pode escrever o nome do vídeo embaixo nos comentários ou falar comigo no Twitter, @reactbrasil. Bom, galerinha, essa foi a minha reação a War of Hormone lá do BTS. Espero que vocês tenham gostado. Thank you! E até o próximo vídeo.